Olá, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Jéssica, do Atendimento Educacional Especializado. Estou trazendo para vocês as adequações do dia 21 ao dia 25 de setembro. Nossa atividade da semana é um recorte do anexo. Aqui nós temos o anexo 2 da página 37. Aqui nós temos um jogo da memória, onde nós vamos procurar os pares. Olha que legal! Aqui nós temos tartaruga verde. E o par, ó, tartaruga verde. A tartaruga de pente. A tartaruga cabeçuda. A de couro. A oliva. E a água-viva. Vocês vão conhecer todas essas tartarugas junto com a professora também. Aqui nós vamos fazer o registro da nossa atividade, jogo da memória. Vocês já jogaram um jogo da memória? Nós vamos fazer o recorte dessas figuras para brincar com o jogo da memória. Como que nós vamos fazer isso? Recortar essas figuras, colocá-las em uma mesa, embaralhar essas figuras na mesa de cabeça para baixo, para a gente não visualizar o que tem nelas. E depois, junto com alguém, com o papai, a mamãe ou algum responsável, vocês vão fazer junto o jogo. Ganha quem achar mais pares, tá? Você recortou as figuras do anexo 2 para brincar de jogo da memória. Vamos ver quantas espécies de tartaruga estão representadas nas cartas de jogo. Uma. Podemos ver que são iguais, ó. Então aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5 e 6 com a água viva. Mas tartarugas de espécies, nós só temos 5, onde nós vamos fazer o pareamento. Aqui está em vermelho e aqui também o nosso registro vai ser o número 5. 5 espécies de tartarugas. Aqui não é uma tartaruga, por isso que nós não contamos. Escreva o nome do animal que não faz parte do grupo das tartarugas. Ah, nós acabamos de falar, é a água-viva. Nós vamos fazer a construção desta escrita. Lembrando que nós vamos preencher com as vogais. Olha aqui, as vogais estão em vermelho para completar essa escrita. Água-viva. Agora nós vamos para a tarefa. Depois deste registro, nós temos uma tarefa que vocês vão precisar de um parceiro para fazer o jogo da memória. E vocês vão escrever o nome desse parceiro. Se é um colega, um primo, o tio, a vovó. Peça ajuda para ele para construir o nome desse amiguinho. Quantas cartas você tinha no começo do jogo? Quantos pares de cartas você formou no final do jogo? Quem venceu o jogo? Eu, que é você, ou o seu colega? Esta atividade, o responsável vai ajudar a criança a preencher as respostas após o término do jogo. Hora de recordar o cordel das tartarugas. E assim ela foi nadando atrás do seu jantar, chegando devagarinho para a água viva não escapar. Mas coitada, nem sabia o que iria enfrentar. Foi mordendo e mastigando, sem sequer imaginar que aquilo que comia não era bicho do mar, era sacola de plástico que estava a boiar. Um peixinho deu o alerta: não coma mais isso não. Foi então que percebeu sua grande confusão. Não era água viva, e sim poluição. Foi uma outra tartaruga, também ela viajante, que avistou a amiga, toda muito ofegante. Nadou depressa
até ela e a ajudou naquele instante. Agora nós vamos para a atividade Cordel para um Mundo Melhor. Aqui nós vamos ver nosso adeus às sacolinhas. E vamos fazer o que nessa atividade? Nós vamos pintar as rimas. E vamos ver o que é as rimas? Hoje, a Mãe Natureza tem muito a comemorar, pois agora é mesmo lei, não se pode discordar. As tais sacolinhas plásticas não devemos mais usar. Olha que nós estamos fazendo uma marcação nas rimas e vocês vão nos acompanhar, tá? Nos mercados, padarias, seja qual for o lugar, só sacolas retornáveis pode-se utilizar. E os saquinhos de papel, esses vão continuar. Toda criança já sabe que o planeta é nosso lar. E se ele é a nossa casa, devemos dele cuidar. E sem sacolinhas plásticas, muito melhor vai ficar. Nesta atividade, podemos observar que a rima todas termina com ó, esse sonzinho, que é a letra A e a letra R. Fica o som de ar. Comemorar, discordar, usar, lugar, utilizar, continuar, lar, cuidar e ficar. Agora nós vamos observar esta imagem. Imagine se ao invés dessa paisagem, olha esta paisagem, quanta poluição. E isso não faz bem para os nossos animais marinhos e nem para nós seres humanos. Porque tudo o que acontece com os animais marinhos também pode acontecer com os seres humanos por causa dessa poluição, que causa muito odor, muitas bactérias na nossa água. E se nós tivéssemos esta imagem nesse lugar, seria muito melhor, não é? Agora é a sua vez, é a vez da tarefa. Nome, pesquise quanto tempo esses materiais demoram para se decompor. Aqui nós já trouxemos os dados para vocês. Uma sacolinha plástica de 100 a 400 anos é muito tempo. Sacolinha plástica biodegradável é de 2 anos. Papel e papelão, 6 meses. Latinhas de alumínio, de 100 a 500 anos. Olha como demora para decompor quando nós sujamos esses lugares, os nossos mares, os nossos rios. Nessa atividade, vocês vão fazer um desenho e nós trouxemos como adequação a ilustração dessa imagem. Vocês têm que fazer desenhos de tartaruga marinha, peixinhos coloridos, polvo, estrela do mar, baleia, tubarão. Olha que legal! E aqui vamos deixar o exemplo para vocês. O projeto Tamar. A turma do Luan descobriu no Brasil que no Brasil existe um grupo de pessoas que criou o projeto Tamar. Esse projeto foi pensado para proteger as praias brasileiras, onde as tartarugas marinhas colocam seus ovos e descansam antes de partir para uma nova jornada no mar. A nossa atividade é para observar a primeira sílaba que está em marcação desses dois nomes. Quais são os nomes? Tartaruga marinha. Aqui nós já deixamos um banco de dados com as duas sílabas, que é a sílaba tá, e aqui nós temos a sílaba, o M com A fica o som de ma. E o M com A e o R, nós temos o sonzinho da letra R no final, fica mar, tá, mar, que é o nome do nosso projeto. Aqui vocês vão construir essa palavrinha. Já demos a vocês a letra inicial desta palavra. Registrar. Escreva a palavra que se forma com as letras iniciais destacadas das palavras abaixo. Aqui nós vamos fazer a mesma coisa. Então, vamos construir a palavra lu-ta. Aqui está escrito luar-tamar.
e fizemos a escrita sem as vogais novamente, para vocês fazer o pareamento da escrita. Já temos a letrinha L, vamos colocar a letrinha U. Já temos a letrinha T, vamos colocar a letrinha A. E assim nós vamos fazer nas outras atividades. Aqui, escreva o nome de duas pessoas que moram com você e circule a primeira sílaba. Aqui vocês vão pedir ajuda para o responsável. Nessa atividade, que é a letra B, faça uma lista de palavras. Aqui, ó, elas deram para vocês 1, 2, 3 palavrinhas para construir. Pipoca, pato, saco, pote, bolo e laço. Destas duas palavrinhas, nós vamos construir outra, que é o pi, que é a primeira sílaba. E o pá, do pato. Pi, pá. Na letra C, nós vamos fazer a ilustração dessa imagem. Então, eu já vou mostrar para vocês uma ilustração. Olha a pipa. Podendo também fazer só a inicial da palavra pipa, podendo pintar dentro, colar bolinhas, isso depende da criança, tá bom? Aqui nós temos a palavra sapo, que já temos a ilustração, e a letrinha S. E a outra, o que que nós vamos construir? Bola. E aqui temos a bola e a inicial da palavra bola. Olho vivo, descubra e marque a diferença entre as duas cenas. Esta atividade, ela parece muito com aquele jogo dos 7 erros que nós falamos. Por quê? Nós temos que identificar as diferenças que tem nas duas imagens. Então, eu trouxe para vocês o que essa atividade trabalha. Ela valoriza a exercitar a memória. Olha que legal! A fazer associações e também concretizar as tarefas, concentrar. Vamos ver quantas diferenças nós temos? 1, 2, 3. Vamos observar que aqui, ó, tem 3 peixinhos. 1, 2, 3. Aqui nós só temos 2 peixinhos. São essas diferenças que nós vamos observar. 4, 5, 6, 7. Então, nós temos 7 diferenças. Aqui nós deixamos o número 7 para fazer a grafia desse número. E as mãozinhas para contarmos juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Apostila, página 40. Os ovos escondidos. Você e os colegas brincaram de achar os ovos de tartarugas para levá-los a lugares mais protegidos. Vamos ver que material vocês usaram para fazer os ovos. Aqui, ó, nós fizemos a marcação, a massinha. Olha a professora fazendo a massinha. Vamos construir a palavra massinha? Ó, ma. Olha o sonzinho da letra M com a letrinha A. Ma. Se, olha, nós usamos para fazer o se, 2 S, fica se. E o nha, olha lá a letra N e a letra H. E para fazer o sonzinho que é forte da vogal, colocamos a letra A, massinha. E vocês vão fazer na atividade preenchendo as vogais. Quantos ovos a turma fez? Aqui nós vamos fazer o pareamento. Aqui a turma fez 60 ovos e aqui 50. 60 mais 50 ovos dá no total, juntando todos esses ovinhos, de 110. Então, nós vamos fazer o pareamento respondendo dentro do quadradinho. Quantas equipes participaram da brincadeira? Aqui já está montadas as equipes. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Nós temos 5 equipes. Nós vamos fazer o registro do número 5. Escreva a quantidade de ovos que sua equipe achou. Aqui nós fizemos o pareamento de cores. Vamos ver ovos cinzas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
número 9. Nós vamos preencher esse número aqui. E quantos ovos verdes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ovos verdes. E no total, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 ovos no total, fazendo o pareamento, preenchendo com o número 22. Escreva o nome da equipe que achou mais ovos. Aqui, ó, nós fizemos já a escrita da quantidade de ovos que todo mundo preencheu. Quem ganhou? Foi a tartaruga cabeçuda, 25. Ah lá, ela está com a marcação em vermelho. Aqui, a tabela nos mostra qual desse gráfico que tem, ó lá, com a altura mais elevada. Nós começamos do zero e depois os 5, 10, então vai crescendo. Quando chega aqui em cima, o nosso maior número foi a tartaruga cabeçuda, que está aqui com a marcação em vermelho. E aqui, e assim fica a página da nossa atividade. Preencher as vogais, completar as quantidades, quantas pessoas participaram e fazer o pareamento da cor. Descreva o nome da equipe que achou mais ovos. Lembra que nós falamos ali atrás? Tartaruga cabeçuda. Vamos preencher com as vogais. Tarefinha. A nossa tarefa, complete a canção desenhando os ovos na quantidade cantada. A tartaruga lá na praia bota os ovos escondidinhos. Bota 1, bota 2, bota 3, bota 4. E aqui nós preenchemos com o total. Mas essa atividade vocês vão fazer sozinhos. E também desenhar uma tartaruga perto do seu ninho de ovos. E eu quero ver esse desenho, hein? E o mês cultural continua. A origem da literatura de cordel e a sua expressão de cultura nas letras do nosso país. Cordel quer dizer barbante, ou se não, mesmo cordão. Mas cordel, literatura, é a real expressão como fonte de cultura, ou melhor, poesia pura dos poetas do sertão. E aqui, e depois, todos se prepararam para acompanhar a próxima semana de atividades. E nós finalizamos por aqui. Até a próxima semana de atividades. Espero que os nossos slides estejam contribuindo com a aprendizagem de vocês. Até mais. Tchau, tchau.